Pe urmele tatălui, asta vrea Marcelo Freitas Junior, care joacă deja pentru Piticii Utei. Cu toate că este brazilian, puștiul mijlocașului arădean îl preferă pe norvegianul Haaland de la Manchester City. Seu jogador preferido? Haaland! Haaland. Haaland. É porque a gente joga videogame em casa e ele gosta do Manchester City. E o Haaland sempre faz gol porque é um dos melhores jogadores do FIFA. Então ele tá sempre fazendo gol com o Haaland e o Haaland se tornou o melhor jogador dele. O que é ser jogador? Ele tá na escolinha do UTA, ele vai sempre 2 vezes na semana, de terça e quinta-feira, tem os seus treinamentos. Papai, eu também faço gol. Galera vai fazer um golaço. De carrinho. Falou que faz muito gols nos treinamentos. Eu ganhei de carrinho. E depois vai ser sem carrinho. Ele defende muitas bolas com carrinho e tudo, então ele tá em boas mãos, acredito que a gente tem uma boa escolinha, estamos no lugar certo e ele vai escolher, creio que ele vai escolher por ser jogador e se for a escolha dele eu vou apoiá-lo e tá sempre orgulhoso dele.